O consumo do brasileiro também apresentou uma pequena alta em janeiro desse ano comparado com janeiro do ano passado. Vamos entender. A pesquisa mostra que o consumo das famílias cresceu apenas 1,07% em janeiro, menos que em dezembro, quando foi registrada uma alta de mais de 3% em relação a novembro. Mas essa queda foi a menor dos últimos dois anos. Em janeiro de 2022, o recuo foi de mais de 14%. E em janeiro de 2021, o consumo caiu cerca de 21%, sempre na comparação com o mês anterior. De acordo com o relatório da Associação Brasileira de Supermercados, janeiro já é um mês no qual as famílias consomem menos. Mas este ano ocorreram alguns episódios determinantes na diminuição dos gastos. A questão da invasão que aconteceu no Congresso no início de janeiro. Na sequência, nós tivemos o comunicado que aconteceu com as lojas americanas. E, além disso, a gente teve também a continuidade, aí, vamos dizer assim, da guerra da Ucrânia, gerando uma inflação aí ainda maior a nível mundial. E também nós estamos também o primeiro mês do novo governo. A pesquisa mostra que os itens que tiveram maior aumento nos preços foram a batata, com alta de 14,14%, o feijão, com aumento de 5,69%, o tomate, que sofreu ajuste de mais 3,89%, o arroz, com aumento de 3,13%, e a farinha de mandioca, que ficou 2,75% mais cara. Já os produtos que sofreram queda nos preços e influenciaram a alta do consumo foram a cebola, que teve uma redução de 22,68% no preço, a carne bovina, que ficou menos 1,93% mais barata, o frango congelado, com queda de 1,29%, o óleo de soja, com queda de 0,46%, o leite em pó, que ficou 0,45% mais barato, e o leite longa-vida, com diminuição de 0,30% no valor. Olhando também aí para os próximos meses, a gente tem aí dois grandes eventos, né? A Páscoa é considerado o segundo Natal do ano, e também teremos aí também o Dia das Mães, que é exatamente esses eventos que vão fortalecer ainda mais o consumo nos lares brasileiros.